Quem fala é o Davi. Estou trazendo mais um vídeo para vocês aqui no Roblox. Eu estou jogando aqui Sharkbeat. Não sei se eu trouxe, não. Mas bora ver aqui. Eu acho que começou uma partida meio agora. Eu não entrei, deve ter começado uma partida, então por isso que eu não estou dentro. Ali o tubarão. Não, porque o tubarão está rodando. E ali tá rodando também. Tem coisas novas, né, gente? Gente, eu tô com esse tantão de dente sim. Por causa que. Opa. Não se compara. Ah, desceu aqui. Ah. Acho que esse tá aqui. Ele, talvez, gente, seja esse barco da que ganha lá agora. Deve ser tanto uma matéria. A gente tá em busca desse aqui. Tem as outras, mas eu tô em busca dessa. Uma parada que eu tô conseguindo ver, né? Muito bem, essa aqui para venda. Como eu imaginei. E o tubarão ainda está rodando, rodando. Bora vender. Não, parece que tá quase todos os tubarões ali e tá fora vender. Enquanto a gente espera aqui. Eu acho que essa doida vai conseguir isso. Por esse código aqui. Gente, se você já conseguiu algum código, se você já conseguiu aqui, fale aqui. Se você já conseguiu e qual era o prêmio. Porque, e também me falem como ganha esses códigos. Que é pelo presente ou alguma coisa assim, porque eu não sei. Eu voltei a jogar ontem. O jogo. E o jogo tava bugado. Gente, na hora que eu joguei. O jogo tava bugadaço. Por quê? Meu Deus do céu. O jogo... Meu Deus! Eu devo ter caído ali. Meu. O jogo, tipo... Toda hora eu tava começando uma partida. Aí, do nada, o tubarão morria. Depois a gente ganhou todas as competências normal. Só que não foi uma partida. Foi todas. Aí eu fui. E eu consegui esse tanto. O que aconteceu pulando aqui? Não consegui. Tá aí. Eu que mexi nesse barco? Ah, tá, foi eu. Olha o cachorro, gente. Vou fazer parkour nesse cachorrinho. Não. Será que eu consigo alcançar ali? Eu acho que eu não alcanço, né, gente? O que aconteceu comigo? O que aconteceu? Ah, meu Deus! Eu pensei que tinha escolhido o tubarão. Só que eu não botei pra escolher. Meu Deus do céu, gente. Vou escolher um tubarão. Oh, buguei! Tá bom. Gente, normalmente eu tô com nesse barco aqui. Né, gente? Não sei. É, gente, eu acho que eu sou assim. Foi com alguém. Com essa arma aqui mesmo. Olha o que aconteceu. Ai! Não. Eu vou morrer afogado, tô vendo.
Não, eu vou cair. Não, se essa pessoa estiver vendo esse vídeo, muito obrigado. Eu vou ter que falar aqui. Vou falar aqui. Peraí, gente, já volto. Voltei aqui, gente. Fazer um pouco mais, não tem tanto tempo de grande. Meu Deus! Olha, é no momento esse aqui a gente já. Gente, eu vou manter. Tu vai não tá pra cá, tá pra cá, tá pra cá. Gente do céu. Cadê o tubarão? E o ruim que ele não falou. Não, o barco vai naufragar desse jeito. Que acabou de acontecer? Fica de manhã, vou falar. Isso aí. Escorri, né? Vai ficar a noite pra sempre? Do jeitinho. Gente do céu, cadê o tubarão? Tomar mais de bom tempo. Ainda 10 segundos eu vou pular do barco. Eu falei. Você é meu. Pelo menos consigo ver você. Tô vivo. Consegui 30. Falta mais uma partida. Sobreviver, né? Eu consigo. Gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. E tchau.